Verinha, você da onde? Conta pra gente e tudo mais. Seja muito bem-vinda. Obrigada pela acolhida, desculpe o transtorno. Eu estou aqui na região metropolitana de Curitiba. Nós estamos aqui numa temperatura super agradável, né? Sério? Sério. Nunca acredito nisso no curitibano. O curitibano é sempre ter temperatura agradável e céu fechado, né? Estou na cidade de Araucária. Ah, o cara, tudo bem. Então vamos lá, Verinha. Se apresente, querida. Conte pra gente o que que você vai falar, quais serão os seus assuntos e o papo é teu. Ok. Você conhece a dor de precisar desabafar com alguém no meio da madrugada, naquela noite que não acaba? Alguém que você precisa falar da tua decepção, da sua preocupação? Você já teve vontade de sumir porque você perdeu o teu chão e você não sabe por onde começar? Há 10 anos eu escuto esse tipo de histórias. Eu sou a Vera Brito, eu sou empreendedora, eu sou gestora da plataforma Profissionais Independentes, eu sou facilitadora de autoconhecimento e eu sou ouvidora, eu acolho sentimentos. Eu atendo através do Papo Livre. O que é o Papo Livre? O Papo Livre é um serviço de escuta ativa. Ele é baseado na escuta ativa e na psicologia positiva. A escuta ativa, ela estimula as pessoas à ação. E a psicologia positiva, ela foca no bem-estar e na felicidade. Então, quando nós conversamos através do Papo Livre, é isso que eu proporciono, a pessoa se estruturar. Vera, e como começou o Papo Livre? Eu fazia parte de uma cooperativa de consultores. Uma colega tinha um cliente que era proprietário, que era, não, é proprietário de uma rede de supermercados, e ele disse a ela: eu não aguento mais funcionários reclamando comigo que está com problema em casa, que vai precisar faltar, que o filho está doente, que está com dívidas, que a avó está com câncer. Essas histórias não me interessam. E aí, essa colega, sabendo da minha trajetória, experiente, já tinha passado por depressão, chorei copiosamente já diante de coaching, psicólogo, psiquiatra. Eu já passei por tratamento por 2 anos, me reestruturei plenamente. Aí fui ser voluntária durante 7 anos de uma instituição que é renomada, conceituadíssima na prevenção ao suicídio. Durante 7 anos eu fiz esse trabalho. Na época eu era consultora na área de responsabilidade social nessa cooperativa de consultores. E eu desenvolvi o Papo Livre para atender esse cliente da minha colega, para atender os funcionários de forma individual e sigilosa, ouvindo qualquer problema que eles tivessem. Não demorou. Teve sucesso. Esse Papo Livre, ele foi certificado pelo SESI Empreendedorismo Social. Ele foi finalista no concurso Prêmio Ser Humano da ABRH Paraná. Ele foi finalista estadual no Prêmio Mulher de Negócios do Sebrae Paraná. E ele consta como um case de sucesso no livro da editora Nelpa, consultoria, coleção, cases de sucesso. Aqui está o Papo Livre, um case de sucesso. Vera, mas isso é o que realmente conta? O quão bom é o Papo Livre? O que conta é o depoimento de quem passou pelo Papo Livre. Ali que eu vejo que o meu trabalho impactou. Ali que eu vejo que a pessoa se reestruturou, porque eu a escutei plenamente, totalmente. O Papo Livre, ele é inovador. O Papo Livre, sendo inovador, e nesse momento que a gente está passando, ele nunca se fez tão necessário.
para o empresário, que precisa acolher, mas ao mesmo tempo cuidar do seu negócio. Eu cuido da questão pessoal do colaborador e ele cuida do negócio dele. Eu estou lançando o Papo Livre online. Papo Livre, bem-estar dentro e fora da web. Se você tem interesse, você entra no meu Instagram, verabrito.papolivre. Ou lá você localiza meu WhatsApp e a gente conversa. Você está com algum problema? Hoje, você conhece alguém que está com problema? Eu acolho a sua raiva, a sua decepção, a sua angústia, o seu medo de empreender. Vem conversar comigo. E lembre-se, ouvir alguém plenamente é praticar a empatia. Obrigada. É, Verinha, parabéns, querida. Conta pra gente como que... O que foi o teu diferencial que foi esse case de sucesso? Diferencial é o fato dele ser... Não é uma terapia, mas é terapêutico. E eu indico para um atendimento profissional, se é necessário, para um psicólogo, para um psiquiatra, para um consultor em finanças. Assim, o diferencial foi atender em todos os assuntos. Não importa o problema, se é um problema no dedo do pé, se é o irmão que está hospitalizado em estado terminal, se é o filho que foi preso e ele não sabe como ter os primeiros trâmites para o filho ter uma assessoria jurídica. Entendi. O diferencial foi eu acolher qualquer assunto. Uma coisa que eu aprendi que conversar é se curvar. Então, faz muito sentido, como depois que tu falou isso, a palavra conversar, que é esse fato de ter a escuta atenta e acolher a galera, né? Parabéns, Verinha! Parabéns mesmo, de coração!